Olá pessoal, sejam bem-vindos para um vídeo de tirar dúvida sobre a função Carry no Google Planilhas. Nesta aula, vamos aprender a inserir uma linha de soma total no final dos dados filtrados. Neste exemplo, efetuo o filtro e automaticamente, após os dados, é exibido a linha com a soma total. Beleza, pessoal? Entendido o tema da nossa aula, então vamos para outra planilha fazer o procedimento. Primeiro passo, criar uma nova linha com a mesma quantidade de colunas do filtro. Neste exemplo, eu quero somar a coluna quantidade e também a coluna total. E como o meu filtro tem a mesma quantidade de colunas da base de dados, eu vou copiar o cabeçalho da base de dados. Seleciono o cabeçalho, botão direito, copiar. Volto na aba filtro, eu vou inserir a linha próximo ao filtro para facilitar o entendimento das referências. Botão direito, colar. E este pedido eu vou trocar pela palavra total. Coluna data, não vou fazer nada. Coluna produto, também não. Já a coluna quantidade, eu quero fazer a soma. Para facilitar, eu vou copiar a função Carry de filtro. Se você não acompanhou o vídeo onde fizemos este filtro, link para a videoaula na descrição deste vídeo. Antes de prosseguir, vamos aumentar o zoom para facilitar a visualização. Célula da função Carry selecionada, seleciono toda a função. Ctrl C, volto na linha da soma total, célula que eu quero o resultado da soma, botão direito, colar. E agora nós vamos ajustar esta função. Primeiro ajuste, trocar este asterisco por uma coluna da base de dados. No meu exemplo, eu vou agrupar por produto, que consta na coluna D. Pode ser qualquer coluna da base de dados. Volto na função, depois do select, coluna D, vírgula, e eu quero uma soma, comando sum, abre e fecha parênteses. E dentro do parênteses, precisa referenciar a coluna da base de dados a ser somada. Eu quero somar a coluna E, onde eu tenho as quantidades. Voltando na função, dentro do parênteses, coluna E. Depois do where, vocês vão fazer o seguinte. Onde a coluna que vocês vão utilizar para agrupar, no meu exemplo, coluna D, is not null. And, para continuar nos critérios de filtro. Esse onde na coluna D, is not null, eu estou desconsiderando as células vazias. E aí continua os critérios do filtro. Ou seja, na soma, eu preciso se basear nos mesmos critérios do filtro. Feito este ajuste, depois da última aspas simples e antes da última aspas duplas, vocês vão colocar o comando group para agrupar. Group by e informar a mesma coluna que vocês informaram para selecionar. No meu exemplo, coluna D. Os critérios, pessoal, no meu caso, já ficou tudo referenciado corretamente, porque eu copiei e colei a função Carry. No meu exemplo, os critérios constam
na célula D2, H2 e 2, EJ2. Beleza? Parte do ajuste. Ok. Agora vocês vão pressionar a tecla Tab ou Enter. Sair da função e aí vocês vão apagar esse texto da célula à direita da fórmula. E olha que show! Já tem uma tabela com a soma feita por produto. Mas eu não quero fazer a soma dos produtos em separado. Eu quero apenas a soma total. Então, agora, nós vamos juntar a função carry com a função soma. Seleciona a célula da função e aí, depois do sinal de igual, vocês vão colocar a função soma. Abrir a função soma e vou fechar a função soma, fechando parênteses, depois do parênteses da função carry. Tecla Tab ou Enter e olha que show! Agora eu já tenho apenas a soma total. E este SumQTD, que apareceu à direita, vocês podem deletar. Soma da quantidade feita corretamente. Se por acaso não sumir a informação do rótulo à direita, vocês podem fazer o seguinte também dentro da função carry. Depois de group by coluna D, vocês podem colocar o comando label. E aí, pegar a coluna que vocês somaram, no meu caso, sum da coluna E, colocar antes das aspas duplas e depois dos parênteses, abrir e fechar aspas simples e não colocar nenhum texto entre as aspas simples. Desta forma, nós eliminamos o rótulo da coluna que foi somada. Ok, fizemos a soma da quantidade. Agora eu quero fazer também a soma da coluna total. Vai ser super simples. Seleciona toda a função, Ctrl C, vai na célula referente à soma do total, botão direito, colar. E agora nós vamos alterar a coluna a ser somada. No meu exemplo, o total consta na coluna G. Voltando na função, dentro do parênteses, altero a coluna a ser somada. Dentro do rótulo, também. Tecla Enter ou Tab e olha que show! Já tenho a soma da coluna total também. Para as demais colunas da linha de total, vocês podem deixar sem nada, deixar vazio, ou colocar um tracinho, apenas para ter a referência da área que você precisa utilizar para posteriormente juntar a linha de soma total no filtro. Eu vou dar uma formatada nesta célula para facilitar e melhorar a parte visual. Quantidade formatado para número, cor de preenchimento, cor da fonte, negrito e também centralizado. Coluna total, negrito, texto em branco, aqui é o preenchimento. Preenchimento azul, fonte em branco e também centralizado. Essa formatação não vai ser importada para o filtro, mas é interessante deixar padronizado. Eu vou diminuir a largura destas colunas para facilitar a visualização. Ok, já tenho a linha com a soma total. Como que eu vou fazer para juntar esta linha com o filtro? Então, agora, vamos para a função de filtro. Seleciona a célula e aí, depois do sinal de igual,
vocês vão abrir chaves. Depois do parênteses da função carry, ponto e vírgula, abre e fecha chaves e fecha as chaves da primeira chaves que nós abrimos. Coloquem o cursor dentro das chaves e aí vocês vão selecionar a linha que vocês fizeram para a soma total. Selecionei a área, coloco o cursor depois das chaves, tecla Enter ou Tab para sair da função. Vamos filtrar para ver se vai aparecer. E olha que show, galera! Já tenho a linha de soma total, mas ainda tem um erro que nós precisamos ajustar. Se eu não tiver critérios de filtro e descer até o final dos dados, cadê a minha linha de soma total? Ela foi lá para o final da tabela, porque quando eu fiz esta função de filtro, eu não desconsiderei as linhas vazias e referenciei toda a área da coluna B até a coluna K. Então, depois do where, eu vou referenciar qualquer coluna da base de dados. Eu vou continuar trabalhando com a coluna D, onde na coluna D is not null e um end para continuar nos demais critérios do filtro. Tecla Enter ou Tab e vamos verificar se agora a linha de soma total está no lugar correto. E olha que show, pessoal! Um ajuste simples, mas que faz toda a diferença. Mas lá no meu exemplo, tinha mais um detalhe. A linha de soma total estava com o mesmo preenchimento do cabeçalho. Como que nós vamos fazer isso? Vai ser através da formatação condicional. Vocês vão selecionar toda a área abaixo do cabeçalho. Selecionei a primeira célula, pressiono a tecla Shift mais a tecla Ctrl, seta para baixo, seta para a direita, seta para baixo. Selecionei toda a área que eu desejo colocar a formatação condicional, menu Formatar, Formatação Condicional. Neste caso, eu já tinha uma regra. Novamente, menu Formatar, Formatação Condicional. Área selecionada, regras de formatação. Vocês vão escolher a última opção. A fórmula personalizada é, e aí dentro do campo valor ou fórmula, vocês vão colocar igual, cifrão, tecla Shift, o número 4, está ali o cifrão, e referenciar a primeira célula abaixo do cabeçalho. No meu exemplo, célula B5. B5, onde B5 for igual, abro aspas duplas, a palavra total e fecho aspas duplas. Fórmula da formatação condicional ok. Agora eu vou definir a cor de preenchimento. Eu vou colocar a mesma cor de preenchimento do cabeçalho, em negrito, cor da fonte em branco. Concluído. Podem fechar as regras de formatação. Vamos fazer um filtro para confirmar. E olha que show, pessoal! Colocamos a linha de soma total com o mesmo preenchimento do cabeçalho. Estes tracinhos, pessoal, que eu coloquei, vocês podem deixar sem também. Vai funcionar da mesma forma. Retirei os tracinhos, ficou apenas a linha de soma total, com a palavra total, soma da quantidade,
e soma do total. Último detalhe, eu não quero deixar essa linha de soma total do lado do filtro. Então, eu vou fazer o seguinte: selecionar toda a área que eu preciso para a linha de soma total. Botão direito, recortar, e aí eu vou inserir outra aba para a soma. Soma, seleciono a primeira célula, botão direito, colar. Voltando no filtro, vamos ver se deu BO. Continua funcionando corretamente. Como eu recortei e colei, já veio ajustado as referências da função, seja com relação à aba filtro ou continuando com as referências às colunas da base de dados. Desta forma, eu posso ainda ocultar esta aba e deixar visível apenas a aba filtro e a aba dados da minha planilha. Outra opção de filtro, produto 3, vamos ver, linha de soma total, ok. Mas precisamos confirmar se de fato esta soma está correta. Pode ser que ela esteja errada. Vamos ver, soma 744, somando corretamente. Pessoal, gostaram da dica? Deixem o like no vídeo, se inscrevam no canal, que eu vou agradecer muito a ajuda de vocês.